Hey kids, hi parents, and this is Tia Adriele, this is our English class. No último vídeo nós aprendemos sobre as vowels. Quais são? Letter A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. As vogais em inglês, certo? Vimos todo o alfabeto e nós vamos trabalhar letter by letter, letra por letra, certo? The first letter of the alphabet is a vowel. A primeira letra do alfabeto é uma vogal, certo? Qual que é ela? A letter A. Essa aqui. This is the letter A. Uppercase, que é maiúsculo. Lowercase, minúsculo, certo? De imprensa aí. Uppercase, cursive uppercase e cursive lowercase, certo? Como é que eu digo maiúsculo? Uppercase. Essas aqui são a letter A, uppercase. Como eu digo minúsculo? Lowercase. Essas aqui são a letter A, lowercase, certo? A atividade que nós vamos fazer agora, a gente vai aprender algumas palavrinhas, certo? Que começam com a letter A, tá certo? Olha só, o que eu tenho aqui? It's an animal, é um animal, certo? Que animal que é esse? Nós chamamos de alligator, ok? Alligator. E alligator começa com a letter A, ok? Nós temos outra coisinha aqui, que é... O que é isso? It's a fruit, certo? O outro era um animal, and this is a fruit. We call it apple. This is an apple. Outra coisa que nós temos aqui, olha só. It's an airplane. It's a transport. A transport, certo? And we call it airplane, ok? O próximo, olha só. It's a bug, certo? Um inseto, que nós chamamos de ant. This is an ant. This is an airplane. This is an apple. And this is an alligator, certo? Todas essas imagens, esses animais, esse inseto, esse transporte, essa fruta, todas elas começam com a letter A, certo? A for alligator. Esse é um som da letter A, certo? Alligator. Apple. Airplane. Ant. Também do A, e ant, ok? Assim que a gente produz alguns sons da letter A in English.